強い敵と遭遇できるかもしれない。Senhora, deixa eu explicar uma coisa que eu acho que acabou acontecendo. Deixa eu checar, só um negocinho. Pera. Ok, deixa eu explicar. Agora vocês estão conseguindo me ouvir, né? Eu joguei Silent Hill 2 em live. E durante a live que eu estava fazendo com o povo, eles estavam reclamando que o jogo estava muito baixo. O jogo tá muito baixo, eu não consigo ver, mas era culpa do Discord. E aí eu fui tentar aumentar. O OBS aumentou junto, então... Foi mal, mas tá muito alto, né? O jogo. E agora eu botei de volta ao normal. Desculpa, gente. Desculpa. Tá alto pra caceta, mas aí a gente passou de level de novo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Todo mundo level 60 e pouco, né? Alguém já foi... Ah, aqui, eu virei. Muito obrigado, era isso aqui que eu queria. Deixa eu botar aqui pra essa criança as habilidades. Vamos botar um Rolling Light Plus, porque aí é toda a... A party toda. Tá, ok. Mas era isso, né, gente? Culpa do Silent Hill 2, com a alta cacete o jogo, desculpa.
Eu não prestei atenção nisso. Poderia ter prestado. Acontece nas piores famílias. Anyway, vamos lá. Pra cá, né? Pra cá? Não. É o único lugar que tem o banco. Meu Deus. Vamos atrás desse Benevodon, que na verdade... Wishes... Ah! Quase que eu entro na batalha sem cookie. Yoshi! Tenho iretazo! お、なんだと。あ、でもなんとベストっていう。気持ちがいいな。アナグマが喜びそうだ。でもあとアナグマとベストはきいね。よし、これで進めるようだ。あか。Ih, meu Deus, o Verde Dragon. Vem, calma aí. Ai, ai. Esse negócio de áudio é muito... muito estressante, eu vejo. Porque eu acho que eu tô com um áudio alto. Mas não tô. Meu Deus, olha, tô no level 45. Melhor coisa que eu fiz foi ter botado esses troços. Ter procurado os Little Cactus quando eu procurei. Melhor coisa. Ih, a outra tá ouvindo a gente chamando o nome dela. Cuidado, hein? Cuidado, hein? Cuidado, hein? Yoshi, tenho iretazo. Yudan Taiki. Que isso? Shapeshifter. Eu não lembro desse bicho não, gente. Que loucura. Shapeshifter Cornerstone. Polo Coins. Tá bom. Oh, arigato. Tá bom. Ah, tá. Tem, já tem um ventinho aqui. Vamos lá, vamos acabar com a raça delas. Param. Yoshi, tenho iretazo. Param, pam, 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 pam. Nani, haiteiro, que chona monodana. Lucid Barrier. Temporary Nunify Physical Damage. Missa, te crê. Que motina ina. Icarai, tempo. Nossa, rapaz, mas eu pulei foi muito, olha. Direita. E daqui? Calma.
Oh, okay. Oh. Sobreiro. O Val. Valério. Ah, eu não posso trocar porque eu tô de classe com lança. Ah, tá. Provavelmente tem alguma coisa pra cá. Isso, pra trocar. Será que eu consigo gerar tempo do Brother? Vou dar carruagem, acho que não. Eu tô indo no meu tempo, fazendo um monte de coisa. Mata, mata! Você fica usando o Undead inimigo. Não é Undead, hein, seu burrico? Ah, que bonitinho, querido. Oh, Karina. Aqui eu acho que dá pra trocar. Itai, Nani? Nani, Nani? Ai, que susto. Então nós vai até lá para pegar o vento. Vamos lá. Turururururu, turururururu. Ah, que bonitinha essa perspectiva. Interessante. Hein? Ei. Vem pra cá. Tem, olha, hello, my friend. God is king, isso é pra eu refutar. Toma! Nossa! Completamente destroçada. Jesus! Ela usando a magia, pô. Tadinha. Agora nós vai, hein? Calma aí, deixa eu vamos pro topo! Botei. Vamos lá, hein? Agora vai ter batalha. Agora vai ter batalha e o som não tá mais estourado. Graças a Deus, tá? Isso aí. Vamos lá. Ai, não! Tadinho do Ramco. Mano, me explica como é que o Benevodon do... O Benevodon da do... Do vento? O que ele tá atirando? Ele atirou na onde, né? O que está acontecendo? Eu não estou sabendo o que está acontecendo! Spike!
Pega as asas, pega as asas, pega as asas! Pega as asas, carai! Aproveita, aproveita, aproveita! Não sei nem o que tá acontecendo, mano. Nossa, foi ela que deu uma porrada final. Assim, pulamos dois levels. Que loucura. Bem, Yorosu, みんなが神獣と戦ってる間、彼を守っていたんです。え？シリュウ、やっと見つけた。カーリナ、助けに来てくれたんだね。本当にありがとう。ねえ、パッチャバオカセータ。そもそも、なんで風の社に来たんや。ここは危ないって、シリュウも知ってるやろ。風が荒れ出した原因が、神獣だって証明するためだよ。神獣が封印されていることは語り部として知ってたから。神獣がおるのを知っとった。無謀なことしたな。風が荒れたことを巫女のせいにする人がいたから。えいた、僕はそれが許せなくて。一般的コアの多分コッパな帰りんだ。彼を守ってくれてありがとうね。でも復活した神獣から人を遠ざけるのも君の役目じゃないの。本当に申し訳ないです。復活した神獣は暴風で周りをめちゃくちゃにしただす。大岩を飛ばされた時は進路をそらすので精一杯だっただす。それで力を使い果たしてしばらく気絶してただす。ジンがいなかったらもっと被害が出ていたかもしれなかったんだね。ジン、ほんまにありがとう。村のために頑張ってくれてたんやね。いいってことです。でも村のみんなとカリナたちの気持ちが一つになったところはシリュウにも見せたかったです。へえ、そんなことがあったんだ。カリナとみんなが歩み寄れたみたいで嬉しいな。シリュウ、ここから先はロングレンに戻ってからにしませんか。積もる話もあるだろうし、我々は席を外そう。ジンは僕らと話そっか。旅の間のカリナのことをいっぱい話してあげるよ。おお、それは楽しみだすな。それじゃあみんな、vamos transferir direto pra lá. Tá bom. Isso significa que não tem nada lá em cima pra pegar, né? Espero. E se tiver, eu vou ficar muito bolado. Agora. 風も随分静かになったな。まあ、これも一時的なものやけどな。でもカリナが旅立ってから、谷を行き交う風は落ち着いたんだよ。あの穏やかな風を受ける旅、僕は嬉しかった。フェアリーが巫女の指名に来た時、僕が逃げ出したことがあったよね。今思い出してもあんまり笑えへんな。カリナがマナの木から戻ってきてくれてよかった。君とあのまま別れることにならなくて、はい、本当によかった。だ、ガラパラジレイトコヤ。そんな大げさやな。カリナがフーラ山へ向かった時、僕は見送りができなかった。巫女として旅立つ君を見るのが僕の夢だったのに。そんなん初耳やわ。え、本気でそう思ってた？うん、カリナに巫女になってほしかった。だから自分が選ばれたって思った時、
逃げ出してしまった。Eu acho isso meio... meio... カリナは昔から外の世界に興味を持っていたよね。僕の話を聞きたがってくれて、語り部としても嬉しかったよ。Eu queria muito que você se transformasse em alma, tipo, você queria que ela se matasse? 外に出ることは許されない。だから君は風の巫女に選ばれようとした。でも、うちは怪我で片翼をなくして。カリナはそれでも折れなかったね。そんな君が誇らしくて、ずっと応援してたんだ。だからシリュウは笑わなかったんやね。巫女を諦めきれんうちのこと。今度こそ旅立ちを見送ることができそうだ。だから戻ってきてくれてありがとう、カリナ。面と向かって言われるとなんか照れるわ。ずっとうちの夢を応援してくれててありがとうな。ほんでな、シリュウに言われてうち改めて思って、世界を冒険することめっちゃ楽しい。まだまだ冒険したりんわ。シリュウに教わったことがあったりなかったり、話したいことも聞きたいこともいっぱい増えていくんや。ラムコと一緒にもーっといろんなところに行きたい。世界中を隅々まで見るのがうちの新しい夢や。これからも応援するよ。世界中を旅する。Acho engraçado que eles estão falando de Supreme. Eu vou adorar quando você voltar, como se ela não fosse ter que se sacrificar, tá ligado?夢を叶える前にやらなあかんことがあるからな。行ってらっしゃい、カリナ。またれー。おらなー、シリュー。また会おうなー。たもん。Então acabou aqui a história desse aqui, né? Ainda tem mais duas cidades pra ir.Tá, ok. É, agora então nós vamos pra Eternia, porque. もう町への出入りは自由になっているはずだ。何か変わっているだろうか。Vamos, vamos. Vamos seguir a ordem. Eu já fiz sem querer o Jurei primeiro. Vamos seguir a ordem. Esse é Karina, Morley, Palamina e depois Jurei. Mas eu fiz Jurei sem querer. Olha! O povo voltando! Hello!エテラナに人がいる。新月の時期でなくとも出入りできるようになったからだな。復興の兆しがあるみたいで嬉しいよ。え、ペラ。でもエテラナからは神獣の影響が感じられるわ。みんなも気をつけて。そうなんだ。見た感じわからないけどな。だが確かに胸の中がざわめくような不快感がある。これが神獣の影響だろうか。ミルパ様も来ているじゃないか。彼にエテラナの状況を聞いてみよう。知ってる人がいてよかった。ミルパ様に声をかけてみよう。Ainda tá gelado pra cá? Ou tá tudo descongelado?Agora eu fiquei confuso.Ah, tá. Ok, ainda tá congelado. Tá, beleza. Ai, tem lugar que eu posso ir. Yoshi, Iko! Dá uma aproveitada, né? Já que eu tô AK, 47. Tararara.
Vamos lá pra cima. Oh, meu Deus, agora sim. Nossa, acho que dá problema. É, tem bastante coisa aqui. Já. Você. Vamos falar, vamos liberar qualquer coisa aqui dentro. Pera, mas eu acho que dá pra eu liberar a dela aqui, viu? A Karina. Eu gastei o do rapaz ali, vou gastar daqui, vou esperar até chegar no 80. Ah, que legal. E eu vou guardar do Morley da Palamina, porque aí eu posso usar para não liberar. Vamos ver se eu consigo alguma coisa. Ganhei, porra! Toma! Toma! Ah, que delícia! Falta... acho que falta mais dois, né? Mais um. Tem alguma coisa ali lá embaixo. Vamos zerar. Zerar não, salvar porque eu consegui pegar o negócio. Dois níveis direto. Vamos descer aqui. Não é aqui? É, pra cá. Tem coisa pra lá. O que que é? Ah, tá. Ah, o que? Da água? Eu não venho aqui desde a água? Não, né? Não, isso aqui é luz. Deixa eu ver. Não tinha vindo aqui ainda. Será que eu consigo fazer o da luz? Deve estar cheio de side quest lá no, na cidade e eu não fiz nenhuma. Poderia ter pego já as side quests todas, já que eu vinha pra cá. ドリアえいとそうよまだまだ今度行くぞ。Não! Pra caralho! Que é isso, cara? Não sei como fazer essa porra não, foda-se. Claramente, foda-se. Vamos lá. E por aqui não tem, não. Que loucura. Achei que tivesse. Side quest aqui.
パラララララ Hello? パンパンパンパンパン Hello? Tem ninguém? Hello? Ninguém nesse caralho. Fala tu! Mirupa-sama, o久しぶり desu. Oh, Motoreya ka! Sore ni Miko-tachi mo! O yakume wa dou shitan da? Mada Eterna ni iru nante, Mana no Megami mo kanashimu zo! Ha ha ha! Mirupa-sama.私たちは夢あってエテラナに戻ってきました。このことは女神様も許してくださっています。なるほど。ではエテラナの災いを女神は許容するのだな。 Oh meu Deus, gente, caraca! おしまいだ。ミルパ様、どうなされたのですか。いや、すまんな。今は何もかも笑いたい気分なのだよ。モートレアのおかげで町に人が入れるようになった。各地に散ったエテラナの民が集い始め、町は復興を志した。だが近頃になって皆の様子がおかしくなったのだ。無用に泣き、怒り、笑い飛ばし、不安が続く日々だ。ベネボドンたちは心を失い、この調子じゃ町の復興なんぞ夢のまた夢だ。エテラナに伝わる災いが始まったのかもしれんな。悪いことは言わん。お前たちも早くここを去った方がいい。なあ、プランタトルモンドイド。ミルパ様、あんな人じゃなかったよね。ああ、断じて。彼はいつでも冷静な人だ。町の矜持を笑い飛ばすような方ではない。近頃の話だと言っていたから。月の真珠が復活した影響だろうな。ごめんな、モトレア。うちが間違っとった。カリナ。Meu Deus, já afetou ela já。もうずいぶん前になるけどな。デッティの大絶壁でな。うちがモトレアは気にしいってからかったやんか。モートレアが正しかったや。あの時もっとうちが真面目に受け取っとったら。いや、あの頃はこんな状況ではなかっただろう。カリナが気に病むことではない。モートレアさんは優しすぎます。パルミナ、先ほどのミルパというお方の言い草はあんまりです。あそこまで言うことはないと思うんです。イエス・ジェズス・キリスト。怒りがどんどん湧いてきます。私、彼に抗議をしてきますわ。待って待って、ミルパ様に文句を言ってもどうにもならないよ。カリナが泣いてファルミナが怒って。珍しいしおかしいね。あなた、このままローカーシンカバーナー。ジーがうちのことを笑った。聞き捨てなりませんわね、ジュリさん。私とて怒りどころはわきまえていますよ。全然わきまえられてないよ。楽しいからギター弾いちゃおう。みんなまでおかしくなっちゃった。え、そうわけないね。僕は大丈夫だと思う。多分。ああ、私もいつも通りだと思う。おそらく。やれやれ、自信を持ちなさい。あなたたちがしっかりしないとダメじゃない。ああ、フェアリー、君も大丈夫みたいだな。多分ルナも平気だと思うから呼んでくるわね。とりあえずみんなは休ませた方がいいんじゃない。そうだな。こんな状況だが宿屋くらいはやっているだろう。A gente precisava. 様子がおかしいみんなを宿屋で休ませてあげよう。 Tudo que eu precisava, todo mundo enlouquecendo. Vamos entrar nessa porcaria logo. Ai, que bonitinho!
Se me lembra, eu peguei o Lerocactus daqui. Acho que não, e eu não lembro onde é que ele pode estar. Onde pode estar o Lerocactus? Nossa, que coisa gigantesca! Meu Deus! Com licença, posso subir? Não, não pode. Ele não sabe subir escada. Vamos sair. Porque agora que eu me toquei. Será que não tem Lerocactus aqui? Tem, eu tô ouvindo. Meu Deus, foi eu falar. Ele tá preso em algum lugar? Eu tô ouvindo. Tá aqui pra cima. Aqui, mano. Ele tá ali em cima. Como é que eu vou subir? Eu tô ouvindo um whirl. Não, acho que ele tá lá pra fora. Mas é desse lado, eu tô ouvindo ele. Não, aqui pra trás. Não consigo ir. Olha ele ali. Ah, ele tá caindo. Não, tá preso mesmo, eu falei. Tadinha. Pico. Faltam quantos lugares pra ele? Peraí. Não, side quest não, caralho. Então, faltam sete locais. Mais uma cidade, que é a da Palamina, né? Que eu não consegui pegar nada. Eu sei que tem algumas dungeons, que eu ainda não fui. Eu não liberei. Quando tiver, tipo assim, o último chefe, tipo, derrote o último chefe para sempre, eu vou de novo do lado, fora da gravação, eu vou pegar os Lerocactus. Vamos ver se depois de dormir o povo melhora. Aquela música não. Itsumo no makura ya nai to nemurehen. Ochi kaeru. Longo ren kaeru. Anmari shinkoku na kao shicha dame. Kouyu toki koso egao desu yo. Kimyou na yoru da to omottaro. Demo jitsu wa itsumo dori sa. Kimi tachi ga kizuite inai dakke. Kurayami wa tsune ni iro toritori.疲れる。 いっそ私も こうなれたら どんなに楽か。 Né? ダメだよ! モートレアはそのままでいて! Se ao menos eu tivesse enlouquecido também. どうして私たちだけが平気なんだ? それは私から説明します。 Ok. ルーナじゃないか! 久しぶりとも言えるし、 そうでないとも言える。 お二人があのように心が乱れない理由、それは、ああ、オッケー。月、光、そして闇。これらの巫女は月の神獣による心の乱れを跳ねのけます。インテレッサンチ。じゃあ、アシも祈祷兵器なんだね。今この時ばかりはあいつがいてくれればと思うよ。復活した月の神獣。 トートマーニを倒さぬ限り、エテラナの周囲に立ち入る者は心が乱れてしまいます。人々はエテラナの悲劇から立ち直り始めていました。神獣の復活でその道が陰るのは悲しいことです。月の巫女としてもエテラナの現状は許し難いものだ。
トートマーニは私が必ず倒します。モートレア、あなたならできると信じています。Estou crescendo. Eu acho que a gente foi pra lá. No início não tinha nada. 今はクレアーノ城にいるはずです。月は人の心の移ろいを示すもの。満ちては欠ける状況にどうか惑わされないで。この状況を打破できるのは私たちしかいない。バル、よろしく頼むぞ。もちろんだよ。クレアーノ城に急ごう。月の神獣を倒すんだ。いや、これ神聖そう。なあなあ、おちらのこと置いていったりしいひんよね。皆も連れて行くべきだろうな。置いていった方が不安だ。Não sei se eu... 町の北門の先にお城があったはず。そこを目指そう。Ah, vou fazer logo. Vou fazer logo o que eu tenho que fazer. Nossa, que rápido. Vou fazer logo o que eu tenho que fazer. Porque aí depois eu tento pegar o... as coisas desse continente. Que eu lembro que eu não tinha pego os troços. Doko ni ikou ka?Castelo não tinha entrado, não tinha deixado. É... tentar fazer as coisas que passaram, né? Ai, que bonitinho. Ah, eu esqueci de falar. Koko ga Kurea no jo. Iya na kehai ga suru wa. Tsuki no shinju totomaa ni wa tashika ni kono naka ne. O carai. Iya na koe wa shinju ka? Iya! Kaeru no koe desu wa! Tadinha.真珠おるな、逃がさへんで。先が思いやられるな。心を強く持とう。この先何があってもね。Eu esqueci de falar, né? Explicar, no caso. Eu tinha falado que... Ué? Outro 30 FPS? O que que houve? Ah, eles querem descobrir como é que vão parar? 中に立ち入るのは初めてだな。魔物の巣窟になっていると聞いていたが。カエルどこ？ここにはいない。ああ、豪華なお城や。こういうところで踊れたら楽しいやろな。あれ？あそこに誰かいる？あ、マインデリ？見間違いじゃない。城に人がいる。え、そのポフトルク morreu？これは。金環月食の時と同じ。何何何、人が出てきた、怖い。あれはお化けです。私本で見たことがあります。だって falando que é todo mundo fantasma。 あれは幻影やね。きっと前にエテラナ来た時に見かけた人たちやな。それってつまりやっぱりお化けじゃん、怖い。確かに16年前に消えた人たちだ。一体何が起きているんだ。こっちを見ているよ。話したいことがあるのかも。母さんはいないか。いや、あれらはあくまで幻影なんだ。こちらの心を乱そうとする神獣の手かもしれない。たぼん、今は神獣を倒すことが優先だ。先を急ごう。たぼん、モトレア、ele o Benevodon tá usandoPessoas do passado. これほど厄介とはな。そんな気にせんでも誰かが何とかしてくれるやろ。その誰かは僕たちなんだよな。サボテンちゃん。Que foi assim? Tadinho. Eu falei que os dois não iam ser afetados.Porque provavelmente tinha a ver com Kokoro. Porque Kokoro, né, essa palavra é tipo Mam em coreano. Significa tanto coração quanto sentimentos psicológicos, né? E aí. Ele é a alma da lua, e a lua é considerada muito focada em sentimentos. E o outro é da luz, né? Luz e trevas, eles são do cérebro, do pensamento.
Então, por isso que eles são os dois não afetados. Um é porque eles têm a ver com coração e mente. Entendeu? Enquanto o resto é... Dane-se. Ah, né? Isso aqui tá me lembrando aquele negócio da Aqua. Ih, rapaz, como é que ela vai passar? Oh, meu Deus, não gostei disso, não. Muito ano passado! まるで過去のクレアの城に迷い込んでしまったかのようだ。この部屋からは城の中には進めないようだな。別の進路を探そうか。おやおやおや、こんなところに砂時計があるね。怪しいな。触らない方がいいだろうな。あぼん。砂時計、月の力を感じるよ。めっちゃいいよし。ルナスフィアが使えるかもしれない。あらいの。砂時計をくるくる回せば。時は行ったり来たりする。Eles estão querendo explicar um negócio que a gente já sabe, cara. Meu Deus. Cara, pelo amor de Deus, sabe? Compara, é complicado. Luna Sphere de Kuru Kuru.みんなの様子もくるくる変わっていくな。Pronto. Aqui ele tava no passado, eu posso voltar pro passado se eu quiser, né? Se eu achar necessário. Mas. Deixa eu ver se tem coisa aqui que eu possa pegar pra cima. Que tem alguma coisa pra cima pra pegar. Mas eu não tenho, não. Bom, como não tem, parece, então vamos descer.Lá embaixo tá no passado. Olha. Vamos cair no passado? Pera, se tá no passado, por que tá tudo quebrado? Faz sentido, caralho. Nani ga kaiteiru? Kore wa?Antes que eu perca. Vamos lá. Bom, eu acho que não dá pra subir aqui também, né? Ó, mas pelo menos dá pra vir pra cá. Tá bom, então vamos subir pra ali. Morateoko.いただいておこう。油断か。ああ、você e seus putos。Mano, mas que ódio, pare de ficar empurrando os inimigos pra trás, cara.Empurrando os inimigos, mas que coisa chata. Dá pra voltar, olha. Tá. Ai, olha, sinceramente, não quero ficar falando com vocês, não, hein?
Olha, tem uma amiga esperando em Rattan. Ué, voltou tudo pro passado? Que loucura. Vai ser assim sim, viu? Aqui eu posso voltar. E acho que aqui também. Ah não, aqui eu posso... Ué? Aqui eu posso voltar presente. É lá. そんなこと言わないで、頑張ろう、ジュリ。僕たちもいるから。バル、あた、君がいてくれて本当に良かった。パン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 、vamos lá, né? Vamos subir aí. いただいておこう。よし、手に入れ。おめでよし。宝箱のことよりもこの先への行き方を考えよう。あそこ歯車が積み重なっているみたいだね。ジャンプすれば行けるかな。そうだな、歯車の突起から飛べば届きそうだ。ねえ、歯車なんてどうでもいいやん。二人は宝箱気にならんの？バイビーバイビーバイビー、エネミーエネミー。はいはい、そんなに気になるなら開けてみる。É pra abrir, é? É pra abrir? Flamie の力を貸してくれるのか？ダメ！ラムコはもっともっと広い空を飛ぶべきや！そっちが言い出したものなのか？Vamos lá! Vamos cair na porrada! 掘り出し物がある！おー！余談解決だ！タラーン。あらこ。あら、たぶんコントロール surpresa、isso mesmo。何が入っている？これは。O que vem? Cálice da manhã。O que é isso? Olha! Eu posso botar mais duas coisas que eu vou botar.Aqui já tenho, não posso botar de novo. Vamos botar ataque e defesa. Strength, stamina, inteligência, luck. Tá aqui, ó. Pronto. Não tem que botar, então vamos botar isso.アナグマが喜びそうだな。あ、muito obrigado。アナの力、見せてくれ。Quando terminar de acabar com esse elevador aqui, eu vou poder liberar mais habilidade pro meu amigo aqui. Mas tá tudo certo. Sai pra lá, não quero ficar falando com vocês não. 何かと交換できるかもしれないぞ。Bando de atrasildo.Tem que sair na porrada, vamos lá. Que isso? Mais um pouco eu vou, hein? Ah, ok, agora fala comigo. Kono oshiro rippa desu ne. Tottemo takai desu. Eterana ga tsukurareta toki.ここも建てられたと聞く。月の砂時計、エテラナ、クレアの城、すべてがつながっているんだ。エテラナを作った人ってすごいんですね。おからい。やっ。
Carai, peraí. Pô, mas eu ouvi barulhos. Eu achei que fosse pra cair aqui mesmo e vim pra cá. Tarararara. Posso voltar pra cá ou ir pra lá aqui, né? Dá pra vir pra cá? Não. Não, dá não. Vem pra cá mesmo. Alô, my friend. O que é isso aqui? Yoshi! Dinheiro. Vem pra cá. Sem nada. Só tem honey. My funny honey. Posso trocar alguma coisa? Meu Deus. Posso trocar alguma coisa ali? Quero, não quero. Eu já abri? Já abri? Ah, não. Tá. Já sei, desculpa. Vamos voltar ao tempo que vai abrir aquilo. Vai aparecer pra poder abrir. Vai. Pronto, agora eu posso abrir. Mano, que lugar gigantesco, cara. Isso tá me lembrando muito aquele castelo da Angela, de Trials of Mana, que é gigantesco também desse jeito. Oh, meu Deus. Ah, tá. Vamos voltar no tempo pra fazer isso funcionar. この時こそ気合と情熱が大事ですわ。私たちの底力を見せる時が来たのです。そうだね。ここで立ち止まるわけにはいかないもんね。様々な困難を乗り越えてきた私たちに不可能はありません。さあ、皆さんで肩車をして乗り越えましょう。肩車は無茶だよ。それは別の機械にするとして、この歯車はひょっとして上から落ちてきたものか。 Então pior que o Atreus, mano. Caraca, eles ficam dando o resultado do puzzle sem ninguém pedir. Pronto aí, viu? Chegamos. Não precisou fazer nada. Só apertar RT. Puta merda, mano. Meu Deus. Eu posso pegar alguma coisa ali. Ali embaixo, não é? Mas eu não irei pegar, eu vou sair na porrada aqui primeiro. に乗ってはいけない。
そういう気の緩みが思わぬ危機を呼ぶんだぞ。調子に乗ってません。いつものうちです。もうどれやってもピリピリすぎて決めるわ。ぐっ、この落ち着いて、モートレア、心中のせいだから。Ele ficou puto. Oi! Não gostei, Venom, não gostei. Foi desnecessário. どこまで落ちただろうか。わからない。けど、進むしかないよね。いただいておこう。Meu Deus, o que eu posso pegar ali? Mano, não é possível.Seria.Não sei. Anyway, Flipo, vamos ficando por aqui, tá? Eu vou lutar com o Benevodon na próxima. Tchau, tchau.